Para você que ficou até o final desse vídeo, o meu muito obrigado. Eu quero indicar para vocês um produto de altíssima qualidade para você trabalhar aí em superfície galvanizada, tá bom? Telhas, portas, portões, grades, seja qual for, utilize sempre o produto correto, tá bom? Nós estamos aqui com o Galvi Plus da DryLevis e é um produto de altíssima qualidade e eu recomendo para todos vocês utilizarem um produto como esse. Esse produto aqui é um produto que não tem cheiro, ele é um produto à base de água e é top de linha. Então fica a dica para vocês, um forte abraço. Eu vou trazer para vocês um conteúdo bem didático mostrando para vocês a diferença de se aplicar esse produto e a diferença de não aplicar, tá bom? E aí então vocês têm que ter um pouquinho de paciência porque é um conteúdo que precisa de tempo, mas em breve a gente vai soltar porque é importante a gente falar sobre isso. Então tá aí, pessoal, um produto de altíssima qualidade que eu recomendo para todos vocês.